Olá, eu sou Jarles Pereira, missionário da comunidade Canção Nova, e você está no Diário Espiritual. Vamos fazer juntos? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Salmo 111. O louvor pelas obras de Deus. Aleluia! Celebro a Yahvé de todo o coração, na intimidade dos retos e no conselho. Grandes são as obras de Yahvé, dignas de estudo para quem as ama. Sua obra é esplendor e majestade, a sua justiça permanece para sempre. Ele deixou um memorial de suas maravilhas. Yahvé é piedade e compaixão. Ele dá alimento aos que o temem, lembrando-se sempre da sua aliança. Mostra ao seu povo a força de suas obras, entregando-lhe a herança das nações. Justiça e verdade são as obras de suas mãos. Seus preceitos todos merecem confiança. São estáveis para sempre e eternamente, vão cumprir-se com verdade e retidão. Ele envia libertação para o seu povo, declarando sua aliança para sempre. Seu nome é santo e terrível. O princípio da sabedoria é temer Yahvé. Todos os que o praticam têm bom senso. Seu louvor permanece para sempre. Palavra do Senhor, graças a Deus. Aqui na minha Bíblia, elogio das obras divinas, mas um salmo de louvor. E como os outros que nós já cantamos aqui, né, nós já estudamos, é um salmo para quem quer louvar a Deus, mas não sabe como. Você pode se utilizar desses salmos, ir recitando-os, ir louvando no louvor, ir se recordando dos benefícios de Deus na sua vida. E aí, tomando carona na palavra de Deus, nesses versículos de louvor, você aprende a louvar do seu jeito, a você compor o seu próprio salmo ao Senhor, seu próprio hino de louvor. E aqui tem muito a anotar, muito princípio eterno, né? Mas grandes são as obras de Yahvé, dignas de estudo para quem as ama. Olha, dignas de estudo, assim, de admiração, de ficar olhando, de ficar admirado, né? A gente, quando vê uma obra de Deus acontecer, eu vou falar da Canção Nova, porque é minha comunidade, mas quando a gente vê a Canção Nova, não só as construções, elas também são assim, obras maravilhosas que a gente sabe que é Deus. Quando a gente vê a Canção Nova, a gente percebe o quanto Deus está presente aqui. Quando a gente vê o que Deus faz na vida das pessoas, através desse carisma, só pelo fato de nós dizermos sim e começarmos a agir em teu nome, evangelizando. Quando eu vejo os testemunhos aqui no canal, seu testemunho, testemunho de outras pessoas, falando o que Deus está fazendo na sua vida, através desse carisma Canção Nova, é digno de estudo, é digno de admiração. Meu Deus, quanta graça, quanta bênção que Deus está realizando no nosso meio. E aqui ele vai continuar.
Sua obra é esplendor, é majestade, e sua justiça permanece para sempre. Ele deixou um memorial de suas maravilhas. Yahvé é piedade e compaixão. Ele dá alimento aos que o temem, lembrando-se sempre da sua aliança. Veja, a narrativa das maravilhas de Deus, das obras de Deus, que são todas boas. Todas boas. E isso faz com que nós também fiquemos blindados quando somos tentados a achar que Deus é responsável por alguma coisa ruim da nossa vida. Que Deus se alegra com isso. Muita gente, inclusive, vê a permissão de Deus para algo que aconteça, ainda que não seja tão bom, na nossa vida, que seja algo ruim, como Deus querendo fazer alguma coisa, estou testando você porque estou permitindo. Não, Deus deu liberdade ao homem, à mulher, desde o início, desde o princípio, para a gente escolher fazer o que é certo. E a gente só conhecia o que era certo até sermos tentados. Mas nós não perdemos a liberdade. Deus continuou nos dando liberdade, e é nessa liberdade que nós temos que escolher a Deus, e é nessa liberdade que nós vamos louvar a Deus pelas obras. Pelas suas obras. E essas obras são todas muito boas, especiais. E aqui, no final de tudo, ele diz, no versículo 10, o princípio da sabedoria é temer a Yahvé. Lá no livro dos Provérbios, no primeiro capítulo, já vai dizer isso. Todos os que o praticam têm bom senso. Praticam o quê? Praticam o temor de Yahvé, o temor a Deus, o temor de Deus. Tem bom senso. Seu louvor permanece para sempre. O bom senso é praticar o temor ao Senhor, temor a Yahvé. Vamos anotar no diário. Temos o quê? Princípios eternos e muitos. Do versículo 2 ao 10 aqui é tudo princípio eterno para anotar. Que são verdades a respeito de Deus, classificatórias, né, de Deus. Né? Não sei se a palavra melhor é essa, mas elas definem características de Deus. Como Deus age, só Ele é, só Ele age. Anota também qual é a mensagem de Deus para você hoje e como colocar isso em prática na sua vida. É novo aqui no canal? Bem-vindo, bem-vinda, Deus abençoe. Vamos juntos fazer a Bíblia toda com o método A Bíblia no Meu Dia a Dia. Então convido você a se inscrever, acionar o sininho da notificação, deixar um like e o comentário também, porque o comentário, olha, você vai ver aí. Leia os comentários para você ver como Deus tem realizado maravilhas na nossa vida. Então hoje é mais um dia para que você comente, para que você diga, se diga, fale o que Deus está fazendo na sua vida, porque isso alimenta a fé de todos nós. Aqui na descrição do vídeo tem o passo a passo para que você possa começar a fazer o estudo bíblico hoje mesmo. Que Deus abençoe você. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.